casal, casas para morar, imóveis para investir. Sou Silvia Canabarro e estou aqui todos os domingos, neste mesmo horário, apresentando a vocês Casas para Morar, Imóveis para Investir, da Sim Consultoria Imobiliária. E hoje eu trouxe a vocês um apartamento localizado aqui nos altos da Bela Vista, quase ao lado da Patrícia, onde você pode fazer um belo café da manhã sem precisar tomar na sua casa e desfrutar dessas maravilhas que o bairro oferece. Vamos conhecer então hoje um apartamento um por andar, com 4 vagas de garagem, 4 suítes, um prédio com toda a infraestrutura e com um maravilhoso potencial, e com os nossos queridos arquitetos Raul Pegas e Rossan. Vamos lá então conhecer este maravilhoso imóvel. Venham comigo! Então, pessoal, como eu comentei com vocês, estamos aqui neste apartamento de um por andar, com 400 de área privativa, 4 vagas de garagem, um prédio com toda a infraestrutura, nos altos da Bela Vista. Meu Deus, um potencial de imóvel. E para isso, eu trouxe mais uma vez a companhia aqui do Raul e da Rossana, que vão poder nos dar uma ideia do que fazer com este maravilhoso apartamento, um apartamento que é rico em madeira e que a gente tem que saber como lidar com isso. Bem-vindos então mais uma vez ao nosso Casas para Morar, Imóveis para Investir. E eu quero saber de vocês aqui, gente, o que que a gente faz com esse espaço enorme de 400 de área privativa, rico em madeira, em tabuão. E aí, Raul, o que que tu sugere para os nossos clientes que querem comprar este imóvel? Realmente esse apartamento aqui é excepcional por várias razões, tá? Ele tem uma metragem generosa e ele é muito bem construído. Toda a parte de móveis fixos que ele tem são da melhor qualidade. É lógico que é um estilo clássico, é um estilo de madeira, em que se pode fazer uma adaptação aos tempos de agora, se for o caso. Podemos aplicar uma laca, podemos aplicar algum revestimento em painéis que ele tem, mas eu repito, é uma marcenaria da melhor qualidade. Eu conheço a fábrica que fez isso e eles eram primorosos na execução. E as metragens são incríveis no apartamento, tanto que não precisa nem fazer integração de área, porque o living é tão grande, as sacadas são tão grandes, os quartos são enormes. Hoje, um apartamento novo, custou dobro desse preço, ou até mais. Ou triplo. Triplo. Não tem essas metragens nas suítes secundárias. Então, isso aqui é um excelente apartamento, seria uma excelente compra e o apartamento tem todo o potencial. Tu não acha, Rosana? É perfeito. Eu acho que a amplitude, a gente, né? Mais uma vez, a gente volta com os apartamentos antigos, com a área que a gente tem, né? Aqui a gente tem as próprias esquadrias, a conexão que a gente tem com a rua. Mais uma vez, a gente está num andar baixo, onde também a gente ainda pega as copas das árvores, então te dá uma sensação mais de conforto dentro do apartamento, né? Então a gente tem uma claridade, embora, bem como o Raul disse, é um apartamento que está na madeira, que é atemporal, né? A gente, e ainda mais aqui no sul, a gente tem esse conceito, a gente é madeirento, né? Então, e a madeira traz um aconchego, né? Sem dúvida, e a qualidade que veio, a manutenção que fez esse piso, tá incrível. Então, claro que vai depender muito da pessoa que vai adquirir, né? A gente costuma sempre valorizar a identidade, a cara do cliente, né? Do proprietário. Então, a gente tem uma base muito boa para trabalhar, que é o cliente curta a madeira, ou a gente pode entrar com elementos com espelho, com laca, enfim, tem um potencial fantástico de trabalho. Então, este é o importante, é vocês saberem que vocês compram um potencial de imóvel e que daí vocês vão usar o trabalho dos nossos arquitetos para poder fazer o que vocês quiserem aqui. Aqui, se vocês quiserem conservar tudo que está dentro do imóvel, pode, ou se não, podem colocar abaixo, né, Raul e Rossana, e só usar essa metragem espetacular que o apartamento oferece, não é mesmo? Não, e depois é um apartamento bem distribuído. As áreas são incríveis, eu já conheci esse imóvel de outra época. O apartamento é maravilhoso, os pisos que tem nas áreas de serviço são da melhor qualidade. Esse assoalho aqui é
fantástico. A gente está voltando a usar isso agora e é lógico que não mais com essas espessuras e com essa qualidade. Mas o apartamento é maravilhoso. Queria para mim. Vamos olhar lá dentro, pessoal. Há quatro suítes, mais gabinete, que também já tem um monte de benfeitorias nas peças. Vamos lá conhecer. E aqui, pessoal, Raul, Rosana, vocês viram que é o apartamento com aquela planta bem tradicional de divisões, de sala de jantar, ambiente, parque social. E olha isso aqui, pessoal, é um hall de entrada fora aquele hall do elevador, né? É, eu acho que esse é o diferencial, né? A gente vê muito quando a gente entra no apartamento já está escancarado no living, né? Exato. A gente até usa artifícios nos nossos trabalhos para criar essa certa, né? Essa chegada no apartamento. Exato. Então aqui tu tem um espaço generoso de hall de entrada, tu tem compartimentos de fechamento, ao mesmo tempo que tu pode fechar, eles estão integrados, uhum. Né? O lavabo também está mais numa segunda entrada, então Exato. Isso também cria uma elegância de planta. Exatamente, né? Então, uma elegância de planta, e que eu acho que essa divisão bem distinta a gente só encontra nos imóveis mais antigos, não é Sim. mesmo, Raul? Olha só, se há, por exemplo, os mais velhos da casa querendo fazer um evento na área social, essa separação permite uma vida completamente independente na área íntima. Exato. Então não há interligação assim, e se consegue uma privacidade interessante com esse livro, com esse hall. É o hall de distribuição, como se diz. Exatamente. Né? Inclusive, essas duas entradas da social e de serviço possibilita que as pessoas cheguem e se direcionem já diretamente na parte íntima, sem passar na parte social. Né? Isso é. Aqui, até depois, o Dino pode ver também a filmar. A gente tem essa ligação, bem como tu disseste, né? Então, tu já pode até, às vezes, até tá com dois eventos. Se tu tá, o pessoal já direciona para a parte de jantar, para a parte de cozinha, outro para a parte social de churrasqueira. Então, tu pode ter faixas etárias, cada um na sua sala, vamos dizer assim. Eu acho que ele propicia um grande evento ou essa compartimentação. Que pode ser interessante também. Sim, e agora, antes de a gente conhecer as quatro suítes, nós temos aqui um gabinete, e são quatro suítes fora o gabinete. E quem já tem esses móveis? O que vocês sugerem aqui? Esses móveis seriam reaproveitados? É uma linha bem vintage, né? É assim que a gente usa essa expressão, Raul? É isso mesmo. Aí depende de cada cliente, tá? Mas esse espaço aqui, inclusive estes, querendo, daria para vincular com a parte social. Agora vê só o tamanho que tem, né? Exatamente. É muito bom, muito bom. Então vamos passar lá para a parte das suítes? Vamos lá conhecer. E aqui nós temos então a parte íntima, que seriam as quatro suítes. Gente, vocês que conhecem aí N apartamentos em Porto Alegre, em todos os lugares, este corredor aqui de circulação é maravilhoso, né? Onde o pessoal pode usar como rouparia, não sei o que você sugere. Não, e tem, então, nessa circulação, então, que divide a parte social com a parte íntima, nós temos aí o ar-condicionado no corredor e grandes paredes, inclusive, que a gente pode forrar com tecido, com papel, com quadros, adornos, e essas três generosas suítes, além da suíte master. Meu Deus, é maravilhoso. Vamos conhecer então essa maravilhosa suíte master, que dispõe de uma sacada, que foi integrada, e que agora o Raul e a Rosana vão dizer o que vocês podem fazer nessa suíte master. Olha aí, pessoal. Tudo, dá pra fazer tudo. Dá pra fazer tudo, né, gente? A suíte realmente aqui é espetacular, porque tem um closet já muito bem montado, até com uma linha de desenho que voltou a ser usado pelas fábricas de móveis, que é essa linha vintage, muito bonita, da melhor qualidade. Uma sacada que pode ser integrada ao quarto propriamente dito, de metragem generosa. Um banheiro dividido em dois. Muito bom, a suíte é sensacional. Mais um detalhe aqui dessa suíte, a marcenaria é tão boa que eles fizeram um detalhe esculpido em madeira. Olha que tá aqui, ó. Tá. Outro dia eu precisei fazer isso,
para um cliente, ninguém mais faz, não existe mais. Então, se quando alguém comprar isso, procure deixar, procure conservar isso aí. Realmente é uma coisa bem rara de ser adquirida hoje, e é uma beleza tu manter uma peça dessas no imóvel. Pessoal, então assim, ó, alguém que comprar esse imóvel não precisa se assustar, porque eu acho que ele está praticamente pronto, né? Em termos de abertura, está tudo ok, porque nós estamos realmente, como vocês disseram, trabalhando com materiais nobres, de boa qualidade. É o revestimento do piso da parte íntima. E os móveis soltos. Porque cortinas, tudo que tem aqui é bom, não é verdade? E o potencial, mais uma vez, né, que hoje, embora o closet aqui seja generoso, hoje em dia a gente sabe que também, dependendo do cliente, a gente tem um volume closet é sonho de qualquer mulher, né? Exatamente. Então, ainda tem a possibilidade, como são quatro suítes, da gente ainda ter uma integração. Então a gente deu o potencial, sem dúvida. Aí ficaria, inclusive, um banheiro para ela e um banheiro para ele. Seria o sonho de conforto. Aí a gente tem um pouquinho mais de intervenção, digamos, seria uma obra, mas é uma coisa tão simples e o resultado é maravilhoso. E um apartamento aqui nos altos da Bela Vista, de 400 de área privativa, com 4 vagas de garagem. Meu Deus do céu, é o sonho de todos nós adquirir um imóvel assim. E se você comprar esse imóvel, chame o Raul e a Rosana, que eles vão ajudá-lo a fazer o melhor possível com o custo que você pretende investir nesse imóvel. Eu quero agradecer a presença de vocês mais uma vez aqui no nosso programa e até domingo que vem com Casas para Morar, Imóveis para Investir. Muito obrigado, Silvia. Obrigada. Obrigado.